Meus amigos queridos do canal, olha só que capricho que eu estou vendo aqui na cidade de Poço Fundo. Olha só. Há muitos anos que eu não vejo uma dessa. Uma carroceria, pelo que eu estou vendo, está sendo reformada por conta desse detalhe aqui na madeira. Ó. Esse detalhe aqui, tá vendo? Está sendo reformada. Mas olha o capricho. Olha a Madalena no canto ali. Olha só que capricho. Eu vim embelezar mais a carreta. Tá vendo que bem feitinha? Olha só, gente, que detalhe. E faz anos a Madalena ali. Que capricho. Eu admiro porque quando eu era criança, só via assim, ó. Nas Toyotas da vida. Olha que bonito. Até parece que eu estou atrás de um carro. Na minha frente aí tem um carro e eu estou seguindo ele. Então é digno de eu registrar esse momento aqui, ó. Certo? Sim, mostra aqui uma coisa. Deixa eu ver o que que Madalena quer me mostrar aqui. Ah, um pé de goiaba. Mas tá na praça, né? Tá na praça, não. Tá na rua, você pode pegar. Na ilha? É, tá na ilha, você pode pegar. Aqui não tem esse negócio de tá roubando, não, porque... Tá muito dura. Tá muito dura, mas tem mais dura aqui ainda, ó. Ai, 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 pronto. A Madalena caiu dentro do... E olha que belezinha de pezinho de goiaba. E tá aqui próximo da carretinha que eu tô vendo ser reformada. Tá vendo? Olha que bacaninha, ó. É o que Madalena gosta. Aí alguém fala assim, Madalena só come. Madalena, eu vou... Vai acabar virando um jargão, sabe? Viu você comendo no vídeo, já vou falar. Ô pessoal, eu amo esses momentos, viu? Tá certo, tem mais é que fazer isso mesmo, né, Madalena? Lá vamos nós, vamos andar mais. Gente, estamos passando aqui na cidade. E olha o que nós encontramos. Uns canteiros lindos de muda de café. Gente, pensa numa mão abençoada que esse ser humano tem. Olha só, cada saquinho desse, eu tô vendo quantos aqui... milhares de muda tem aí dentro, será, hein? Olha só, irmão, tem de saquinho com duas mudas, saquinho com uma muda só. Mas olha que mão abençoada, olha o capricho que ele tem. Dá pra você ver, e é um ó, terreno simples, gente. Terreno comum. Tem mais lá pra trás, sim. É. Esse tem uma mão abençoada mesmo, pode considerar. É, que Deus o abençoe. É. Nas vendas. Dá gosto, hein? Tem um negocinho de irrigação nesse... E tá verdinho, pessoal, ainda ó, mais com a chuva. Ah, tem mesmo. Tem sistema mesmo de irrigação, é, pequenininho. Não sei se dá pra ver. Aqui, ó, vou mostrar aqui, ó. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Ó, isso aqui é o postinho de irrigação. Aí tem outra aqui assim, cadê? Pra cá, ó. É. Tem uns pequenininhos. Aqui, ó, outro. Encosta mais a lente aqui no buraco. Aqui, ó, outro. Aí. Ó, aqui, ó. Vai chamar o telefone? Aí, ó. Ó, aqui, outro. Tudo de irrigação, gente. É. Não é à toa que tá lindo desse jeito. Que Deus abençoe. E acho que ele ergueu o sombrite pra tomar um solzinho hoje. É, pra não ficar encharcado, né? Gente, nós fomos ali no mercadinho fazer uma comprinha. A gente tá aqui em Poço Fundo, fomos ali fazer uma comprinha. Compramos batatinha, óleo de coco. Esse aqui é pra mim. E o resto pra gente comer lá na casa do primo do Cícero, onde a gente tá. Comprei um chapéuzinho pra mim, ó. Pra mim e pro Cícero. Olha que legal. Olha, que linda. Tirar um chapéuzinho aqui. O preço tá aí ainda, bem. Tô atrapalhada aqui. O preço tá aí ainda. Esse preço daí que é ridículo agora. Como você dá um presente pra mim e não arranca o preço? É que eu não vi. Macarrão. Deixa eu ver molho lá dentro. Mostra pra mim aqui. É. O moço enfia de qualquer jeito aqui. Enfia pra toda limpeza com... Não tem noção, né, bem? Tem gente que não tem noção. Comida, só que eu troquei lá. Eu mudei, ele nem viu. Danone não. Yakult, maionese, óleo. O que tem aqui? Ovos. Vocês são ovos. Os ovos, é.
Ah, gente, aqui nós encontramos essa bucha de metro. Bucha de metro pra esfregar as costas, sim. Dá pra lavar daqui até lá no pé. Daqui até no pé lá, ó. Uma vez só. Ovos. Eu comprei sabão pra me lavar a roupa. É produto de limpeza pra gente utilizar, porque... É. E frutas. Na verdade é o seguinte. Eu tenho uma coisa com a Madalena que eu acho cebola, que muitos que vão ver essa gravação nossa aqui vai concordar. A gente chega na casa de uma pessoa e a gente fica hospedado, é bom sempre ajudar, né? Uma mãozinha pra mim. Me continuar assim linda. É bom a gente sempre ajudar porque a despensa sai e tem que entrar, né, pessoal? Amanhã nós vamos comprar a carninha pra fazer um churrasquinho. Tô aqui, eu tenho participação no canal da Madalena, que chique. Pode, Madalena? Pode. Pode, né? Só que você não apareceu? Não, apareci não. Aqui nós estamos numa pracinha aqui, muito agradável. Ó, lugar gostoso um de ficar, ó. Aqui. Pessoal, tinha umas crianças que foram embora. Tinha várias crianças que estavam ali, ó. É mesmo. O pessoal foi embora. Olha lá. Aqui é a área de auto. É, exatamente. Aqui é um lugar onde o pessoal pratica baliza. Então ali, ó. Aprendendo. Pronto, dona Madalena? Vamos embora. Vamos embora. Romper mais um pouquinho. Tá? Tchau pra vocês. Até daqui a pouco.